a meta do Plano Nacional de Educação é 50% das crianças. Nós estamos em 20%, ou seja, nós temos uma trajetória grande até a meta, que não é a universalização. E isso, os programas governamentais, eles estão atendendo a isso. Há um processo de construção de creches acelerado no Brasil. Então, perceba, o Brasil não tinha creches públicas, ele passou a ter creches públicas. Estamos construindo. Vocês viram o gráfico que eu coloquei. Em 2000, nós tínhamos 13 mil. Hoje, nós temos 36 mil creches que estão atendendo, financiadas pelo poder público. Então, estamos caminhando. Não estamos no total, mas estamos caminhando. Mas de 20 para 50 é muito. Quantos milhões de crianças nós estamos falando? Nós estamos falando de... A coorte no Brasil é 3 milhões. Né? São muitas crianças, sim. A questão da creche, ela é a nova fronteira, porque tem que partir do zero. O Brasil praticamente não tratava desse assunto. Mas percebi, isso é um lado da educação. Se a gente olha o período seguinte, que é o período da educação infantil, nós estamos com 80% e caminhamos de uma forma muito acelerada. Percebe? Então, olhar a educação é olhar todas as etapas, não apenas uma etapa. Falando dessa etapa que o senhor quer falar, a Unesco fala em 78%, uhum. A meta era 80%, nós estamos perto. Não, a Unesco está errada nesse sentido. O nosso dado é o dado da PNAD, o nosso dado é 81,2%, eu acho que eu citei. Entende? Não, eu não acho. O dado é PNAD. Perceba, todos os dados que foram divulgados, eles já foram divulgados no Brasil. O relatório não coletou nenhum dado. O relatório divulgou dados. E nós estamos apresentando os mesmos dados. Então, nós ultrapassamos os 80%. Agora, é importante dizer que o Brasil não pactuou os 80%. Ele pactuou melhorias. E nós temos melhorias a apresentar. Então, essa forma de dicotomizar sim e não, ela é ruim e, nesse caso, ela está completamente errada. Entendi. Então, eu lhe pergunto primeiro qual que é a sua opinião sobre a melhoria já feita pelo governo, para depois perguntar de outras coisas. Tá. Entendo o seguinte, nós estamos aqui falando de 2000 a 2013. Então, é um período longo que envolve vários governos. Nós estamos falando de uma política educacional. E o dado que nós temos a apresentar foi uma melhoria em todas as estatísticas educacionais. Percebe? A estatística no ensino fundamental, que é a universalização, a educação infantil, que é 4, 5 anos, onde nós incorporamos de forma acelerada as crianças, o próprio ensino superior, onde as matrículas praticamente dobraram. Então, é uma educação em movimento. Nós pactuamos em Dakar trazer a educação para o centro da discussão. A educação não tinha a proeminência que tem hoje. E nós temos, portanto, muita coisa a apresentar por causa disso. Ótimo. A Unesco, no entanto, aponta alguns pontos onde pode ser melhorada a educação no Brasil. Entre elas, a educação de adultos, por exemplo, o combate ao analfabetismo. Como melhorar esses pontos? Pontos também como a qualidade da educação. A Unesco bate no ponto de que não adianta só colocar a criança na escola, é preciso melhorar a qualidade da aula que é dada ao aluno. Então, eu gostaria de saber do senhor como fazer para enfrentar esses desafios. Perceba, no caso da alfabetização, é muito importante ter clareza de que nós fechamos a torneira do analfabetismo. Hoje existe acesso à escola. E esses que têm acesso à escola não são os analfabetos. Os nossos analfabetos, infelizmente, são pessoas que viveram analfabetas, que estão mais velhos. Então, o importante nesse caso é comemorar o que fizemos. E criar políticas para um grupo de pessoas, que é um grupo mais idoso, que já viveu e que não é muito facilmente levado a procurar a escola. Esse é o ponto. A política tem que existir e ela existe. Mas é difícil a gente obter avanços para essa população. A questão da qualidade é uma política do governo. Quer dizer, o IDEB, que nós divulgamos a cada tempo, a cada 2 anos, é a nossa explicitação da nossa qualidade. Ali temos notícias boas e temos desafios a enfrentar. Então, não é uma política da Unesco a questão da qualidade, é uma política do Brasil. É uma política, portanto, do governo brasileiro. E a própria divulgação periódica disso mostra claramente o que obtivemos nos anos iniciais e o que precisamos obter, principalmente no ensino médio. Em que áreas o senhor acha que o Brasil evoluiu?
O Brasil evoluiu em todas as áreas da educação. Educação na creche, na educação infantil, na cobertura, no ensino fundamental, no ensino médio e no ensino superior. Agora, em algumas desses momentos, a gente tem desafios maiores, porque começamos mais tarde. A questão da creche é claramente uma dessas situações. Creche é algo, é uma oferta recente. Estamos caminhando. Agora, aí começamos tarde, tem mais para caminhar. Presidente, então a gente conseguiu cumprir aí 5 das 6 metas, seria mais ou menos isso? O que nós pactuamos em Dakar, a palavra meta sugere um indicador. O pacto em Dakar, que é um acordo internacional, não tinha um indicador associado. Nós nos comprometemos a melhorar a educação infantil. Nós melhoramos, entende? A única meta em Dakar que tinha um indicador era a meta do analfabetismo, que nós já estávamos num patamar alto, portanto era mais difícil reduzir 50%. Mas nós reduzimos não em todas as faixas, só não reduzimos naquela faixa que são das pessoas mais idosas. Perceba, eu insisto nisso, o nosso compromisso, essa era a única meta que tinha um indicador associado a ela. Então a diferença de julgamento entre o relatório da Unesco e os dados do Brasil... Não há diferença nos dados. A Unesco, nós trabalhamos com dados da PNAD, que divulgamos a cada ano. Percebe? Para mim é uma surpresa a leitura que foi colocada. Percebe? Porque eu tenho um texto de um acordo internacional que não nos vincula a um indicador e eu tenho os dados que são públicos. Percebe? Os dados da PNAD são dados públicos. Né? Então é uma surpresa dessa visão de que o Brasil teria cumprido só 2 das 4 metas. É uma leitura, eu acho, completamente equivocada. E isso... está à disposição do público. É uma questão da pessoa olhar a PNAD e comparar. E, principalmente, olhar o texto do acordo de Dakar, que foi feito. Presidente. Como? Foi dito pelo ministro que apenas que o Brasil avançou em todas as áreas, mas que cumpriu completamente apenas 2 metas. Uhum. Entendeu? Não seria esse o fruto da dicotomia? Na sua opinião, o Brasil cumpriu completamente 5 metas? É isso? A meta que está gerando a discussão é a meta da educação infantil. A meta diz que o Brasil melhoraria a oferta de educação infantil, melhoraria o atendimento. Nós melhoramos. Tendo melhorado, dizer que não atingimos a meta é uma visão equivocada, porque o texto pedia melhorias. Nós temos melhorias a apresentar. Nós temos melhorias a apresentar. Nós nos comprometemos com melhoria. Essa é a realidade. E as melhorias têm sido feitas? Não, os dados comprovam as melhorias. Quer dizer, e os dados são públicos, os dados são anunciados reiteradamente.